O Marmitex da Ivonet tem preços especiais em marmitas, salgados, bolos e pratos prontos. Planeje seu espaço como sempre sonhou. Venha dar forma aos seus sonhos em Florindo Móveis. Parcelamos em até 48 vezes. Na manhã desta sexta-feira, 5 de abril, aconteceu o acidente na rua Luiz Alfredo Magalhães, no bairro Jardim Planalto, na cidade de Guaxupé. Segundo a condutora da motocicleta CG Titan Prata, ela descia a rua sentido ao bairro Jardim Orminda, em sua preferencial de direção, quando teve sua frente cortada pela condutora do veículo Gol Prata, que seguia no sentido contrário de direção, efetuando a conversão à esquerda, não tendo como evitar a colisão. Com o impacto, a condutora da motocicleta foi jogada ao solo e teve escoriações, sendo imobilizada e levada para o pronto-socorro da cidade pelo SAMU. A polícia militar esteve no local para registrar os fatos.